Eu acho que dá pra ir por cima, né? Não sei se dá pra passar por aqui. Deixa eu ir lá. Deixa eu ir lá ver, tá bem escorregadinho, mano. Tem lama! Deixa pra ir lá ver pra ver se a gente vai golfinar na pedra. Agora a gente chegou aqui no Cânion Arroio Leão, que é um cânion, tipo o quê? É um cânion. Enfim, é dois paredões de pedra, vocês já vão ver como é que é. E é bem legal assim, porque tem umas... Deixa eu virar aqui que eu acho que é melhor de ver. Tem essas rochas aqui, ó, essas rochas aqui em... Os paredão, né? Que é no mesmo, e aí no meio passa o rio e a gente vai passando. Dá a mão, papai, filha. Tá bom. É bonito tudo aí? Sim. Mas eu não tô gostando. Não tá gostando por quê? É porque você deixa... A mamãe deixa que a gente vai passar dentro do rio. A gente vai passar dentro do rio. O rio vai levar a gente para ali, aquele água grande. Não, não vai levar a gente. Pode escorreguei. Escorregou? Aqui vocês vão lá. A subida aqui ela é. Não é difícil, mas também tem que tomar um pouco de cuidado. As pedras são bem escorregadias. Mas o lugar é muito bonito, vale a pena. Eu vou lá gravar, depois eu volto, pego o Arthur e a Vanessa. E aqui eu acho que é o final do cânion. O lugar é muito bonito. Só indico vir de tênis, apesar de ter conseguido fazer de pé descalço. Acho legal vir de tênis. Eu acho que tu já falou, né? Agora a gente tá aqui no Cânion Arroio Leão. Gravar só pra provar que a gente entrou. A gente conseguiu chegar, né? Não sei como a gente volta agora, mas a gente veio. O Arthur tá cagado de medo. Apesar de ser puxadinho assim pra criança, é bem tranquilo. A gente conseguiu fazer com o Arthur, vim trazendo ele e gravando. E a gente tá descalço, eu tô com o celular no bolso, a gente nem veio preparado pra isso, né? Eu acho que se vir com um tênisinho de caminhada mesmo, quiser de caminhar na pedra, é melhor. Eu acho que é isso aí. Já valeu a pena o primeiro ponto de parada aqui de Alfredo Wagner. Vale muito a pena, né? Valor bem acessível, né? É. R$10. É R$10 porque fica numa propriedade particular. Então ele cobra R$10 aqui pelo acesso. Mas, tipo, vale muito a pena, né? Bem legal o lugar. E aqui é o final da trilha. Ah, eu até fui até ali em cima ali, ó. Mas não precisa ter lá não, até aqui é bem legal. Então até daqui a pouco.
acorda, Zé. Acorda, Zé. Vamos tomar café. Nosso café chegou. Acho que o Zui não quer, mãe. Vou comer isso. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Então, bom dia, pessoal. Ou boa tarde ou boa noite, né? Depende do horário. Pra nós é bom dia. Pra nós é bom dia. É, a gente vai sair agora aqui pra fazer... Onde é que a gente vai ali? Bom dia! Quer dar um bom dia? A gente vai na Gruta do Riozinho. A gente vai na Gruta do Riozinho. Que hora que é? 5 horas da manhã agora? Não, acho que é umas 8h30. Umas 8h30 agora. E... aqui atrás, acho que dá pra ver o lugar onde a gente ficou. Deixa eu ver ali. Aquela casinha ali. Depois a gente mostra melhor pra vocês o lugar ali, é bem legalzinho. A gruta aqui onde a gente vai... Ela é dentro de uma propriedade privada. Olha aqui, pai, tem um rio aqui, olha. Tem um rio, filho. Ela é dentro de uma propriedade privada e o valor para visitação é R$10 por pessoa. Mas como a gente se hospedou aqui, então a gente... A pousada é dentro... Não, a gruta é dentro de onde é a pousada. Uhum. Então daí a gente vai poder acessar ali. Vou mostrar um videozinho aqui do lugar para vocês. O rio passa dentro da propriedade. Aham. Olha aqui, tá? Tá, manda uma aqui. Aí agora tem uma pontezinha aqui, é uma ponte, né? E eu acredito que seja nessa direção aqui, ó, a gruta. Ó, daí a casa que a gente tá é essa de baixo aqui. Lá em cima, lá, deixa eu ver se eu consigo apontar aqui na câmera. Lá é a Primo. Lá é a que seria a Primo, que tem banheira, tá? É bem legal. E aqui embaixo, que é bem no cantinho aqui, ó. Tem outra casinha ali daí, uma menor que é uma menorzinha, mas que daí a cozinha é separada, né? É, a mais barata que eles têm. Aham. Daí tipo a casa é ali, aqui do lado, ó. Já começa a trilha, tem um potreiro. Daí já tem umas plaquinhas, tipo ali, ó, tem uma plaquinha ali, tem outra lá em cima lá, bem pertinho da casa. Oi? É um caminho bem acessível, né? A de ontem já é um pouquinho mais difícil, né? É. Mas a de ontem era tipo, era bem. Bem meia natureza e o Arthurzinho foi. A gente foi gravando ainda. Então, eu gravei, depois voltei e peguei o Arthur e a Anessa. Porque tem umas pedras muito escorregadas, tá meio perigoso. Não que eu seja muito. Né? Mas. Já ajuda. E agora ali. Tá o que aqui? Uns 500 metros? É uns 500 metros, eu acho, aqui da casa. Deixa eu mostrar pra vocês como é que é o lugar aqui. O que a gente percebeu aqui é que em Alfredo Wagner tem bastante turismo... Essa parte rural, né? É. Acho que aqui a gente não vai gravar igreja. É, acho que a gente vai acabar não gravando igreja, Vanessa. Uma gruta bem legal, bem bonitinha. Deixa eu ver aqui, tá pra... Ah, legal. É. Deixa eu ver. Aham, ó, deixa eu ligar aqui pra vocês verem. Ó, a gruta é iluminada. Então, até a Vanessa comentou, vim à noite, né? É bem legal, né? Tem uma cachoeira aqui descendo, bem bonitinha, ó. Vamos lá dentro da gruta lá, mostro pra vocês. Bora! Vale muito a pena vir aqui, né? Nossa, muito legal. Não sei se vocês vão ter essa dimensão que a gente está tendo aqui. Nossa, uma gruta gigante. Nossa, muito legal. Bem, bem fresquinha aqui dentro. Pátio, né? É. Casa que a gente tá. É bem legalzinho, ó. Uma casinha de madeira. Estilo o quê? Estilo
rústico. Na minha cabeça tava colonial, mas nada a ver com colonial. Agora ele falou que vai deixar aqui em algum cantinho os contatos do pessoal aqui da pousada. Tem um balanço aqui, o Arthurzinho já... Uma coisa que eu vi aqui da região, aqui de Alfredo Wagner, é que tem muita pousada no estilo que eles têm a outra cabana aqui. De pousada pra lua de mel, coisa assim, pousada com banheira. Aham, né? Mais sofisticada. Mais sofisticada, tem bastante aqui na região. E tem bastante pousada, né? A gente passou por bastante, né? Bastante pousada. Mas muita pousada, assim, de alto padrão. Pousada cara, tem muito. Quando eu fui pesquisar, pra achar uma coisa, assim, que coubesse no nosso bolso, uma coisa mais só pra passar a noite, pra dormir, mais acessível, foi difícil. É, mas bem legal aqui, vale a pena. Lugar aqui pra passar o dia. Pra passar o dia, porque a gente não veio com essa intenção. Nossa senhora, a gente vai mais em outras cidades hoje. A gente vai acabar saindo daqui, a gente veio praticamente pra dormir e conhecer a... Agora eu vou mostrar pra vocês como é que é a casa ali por dentro, bem bonitinho. Vou mudar aqui a câmera aqui. Ó. Aqui é a entradinha da casa, uma escadinha aqui bem rústica, bem bonitinha. É, aqui tem uma varandinha, vou tomar um banho, deixa eu só mostrar aqui para eles, o pessoal como que é. Aqui tem uma varandinha aqui na frente, com umas poltroninhas e tal. Aí aqui é o pátiozinho que a gente já mostrou para vocês, o rio já passa logo ali, ó. Olha, bem ali passa o rio. A gruta fica. Deixa eu levantar aqui. A gruta fica. Passou a pontezinha aqui, uns 10 minutinhos de caminhada, nem isso. Bem pertinho mesmo. E aqui dentro da casa tem uma geladeira, bem. Uma geladeirinha normal, fogãozinho a lenha pra quem vir. É simples. É, agora tá meio zoado já a bagunça porque eu tô organizando. A gente bagunçou, mas tudo bem limpinho, tudo bem organizado. Uhum. Bem cheiroso, bem cheirosinho, né? Uhum. Fogão, uma piazinha, micro-ondas. Já as coisas que vêm dentro da geladeira. Tipo, como aqui não tem mercado verdade. Perto. Tipo aqui, quer ver? Vou mostrar. Porque, tipo, o mercado é 10 km daqui, né? Tipo aqui, ó. Aqui a gente tem uns vinhos aqui, ó. Eu não bebo, então eu não conheço nada de vinho. Mas, tipo, aqui tem os valores, ó. Por exemplo, esse vinho aqui, ó. Se alguém conhecer. Esse vinho custa 30, esse 40, ó. 40, 40, 30. Tirando pelo preço do mercado, eu acho um preço bem justo. Justo, nossa, justo demais. E como aqui o mercado fica mais ou menos uns 10 quilômetros, então tem na geladeira, tem água, tem refrigerante. Deixa eu mostrar. Tudo muito simples, mas muito bem limpinho. Muito suficiente. Bem. Aí tem umas cervejas. Pra gente poder ter uma estadia confortável. Tem refrigerante, tem suco. É uma coisa que a gente trouxe. O café da manhã. Ah, aqui acomoda três pessoas, né? A gente mostrou um vídeo no café da manhã. Café da manhã é bem legal também. Tem uma caminha aqui. Um colchão extra. Um colchão extra aqui. Daí uma cama aqui. A bagunça já sabe, né? Porque... A gente tá se organizando agora. Tem ar-condicionado. Tem um banheirinho com o Arthur mandando banho. Deixa o like no canal, ele pode ser. Deixa o like no canal. Opa! Tem um peladão aqui. Tomando banho. Pequenininho, mas bem. É o necessário, Netflix. Né? Ah, tá. Tem TV com internet e. Tem Netflix daqui mesmo, da cabana mesmo. Ah, é Netflix daqui mesmo. Daí tu só não vem. Precisa ter a tua. Não precisa trazer, não precisa logar. Bem legal, né? Pra tomar café da manhã tem essa janelinha aqui, ó. Ou se não, toma ali na areazinha, né? Mas bem legal. Agora. Onde é que a gente vê agora? Hã? Agora a gente vai pra. Agora a gente vai na. Tá filmando logo? Cadê? Agora a gente vai na gruta Poço Certo, que é uma gruta que antigamente foi um. Ela foi um cemitério indígena. Pelo que tem. Olha o desengoxoqueiro. Tutu, e. Então a gente se vê lá. Daqui a pouco nós já chamamos vocês de novo.
estrutura aqui para poder pagar e poder acessar a gruta, mas no momento não tem ninguém. Eu vou mostrar aqui para vocês aqui, ah, porque o lugar é bem legal, tá vendo? Essa uma estruturinha aqui, eu acho que deve ser tipo uma lanchonete. Aí tem aqui o valor. E aí aqui, ó, do ladinho dessa estrutura tem uma vista que é bem legal, quer ver, ó? Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Que vista bonita. Aqui tem tipo uma churrasqueira, quer dizer, aqui. Não sei, pra eles aqui mesmo no lugar. Mas o lugar aqui, nossa, é bem bonito. Aí lá, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Vou baixar um pouquinho. Aí lá, ó, eu acredito que seja a gruta lá, bem pertinho também, ó. Aqui embaixo tem uma passagem. Deixa eu ver se eu mostro aqui. A gente vai ver se a gente acha aqui um lugar aqui pra mostrar pra vocês lá. E aí depois a gente veja como é que funciona aqui pra pagar. O lugar é bem bonito. O Arthurzinho já tá aqui atrás do balanço. Gosto de balanço. Aham, uhum. E por aí? Não vai cair. Agora que a gente começou a trilha, e é uma trilha bem tranquilinha, né? Parece. 200 metros? Então é bem pertinho, rapidinho dá pra fazer. O lugar aqui é bem tranquilo pra gente, veio de Havaiana, veio nem preparado, nada, sandália. O valor também. O valor é 10 reais por pessoa, né? Tem uma, tem estrutura, né? Hoje a gente ainda passa por Bom Retiro. É Bocaina ou Bocaina? Eu não sei como é que pronuncia. Só que quem for nativo quem for nativo diz pra gente se é Bocaina ou Bocaina do Sul. Bom Retiro, Bocaina do Sul. E depois a gente finaliza o dia em Lages. E aí vai passar a noite em Lages. E amanhã a gente daí continua também o nosso caminho. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreve, compartilha, deixa o like. Nos vemos em Bom Retiro.